Aplausos! Que coisa bonita! Parabéns à equipe, a Dona Iraci, né, que abrilhantou esta apresentação e todos os demais personagens. Que coisa bonita! Parabéns, né, a esta encenação. Quero convidar a toda a comunidade que quando o coral estiver cantando, que vocês também acompanhem o canto, que fica bem mais bonito. Então todos que estão aqui juntos conosco podem cantar juntamente com o coral. Agora nós teremos mais uma apresentação com o coral de jovens, crianças de 7 a 15 anos do nosso serviço de convivência. Vamos acompanhar, quem sabe cantar, canta com o coral. Você sabe qual é o verdadeiro sentido do Natal? Não? Então venha. É tempo de resolver! É tempo de recomeçar, renovar a fé, lutar e conquistar uma nova fase de sua vida. É tempo de viver, lutar, ter seus sonhos e nunca desistir. É tempo de viver, lutar. É tempo de se amar mais, olhar mais e abraçar. O toque mais sincero, muito mais além do que uma mensagem nas redes sociais. É tempo de viver, lutar. É tempo de pensar que hoje pode ser o nosso último dia, nosso último momento. Vamos viver e amar. É tempo de cada um se despertar, porque a vida é única e tem que ser vivida. É tempo de acordar e despertar, pois Jesus está voltando. É tempo de se consertar. É tempo de refletir o que passou e progredir no novo que está por vir. É tempo de esquecer o que falhou e aproveitar os próximos 365 dias para lutar de novo. É tempo de união, paz e reflexão. É tempo de amar mais o próximo, deixar que a paz esteja no coração de todos. Salva de palmas para o João Grau. É assim o Natal, o encanto das luzes no sertão de Alagoas. Vamos gravar isso aí, né, mano?
Já estamos gravando, né? Estamos gravando já. Já estamos filmando, né? Eita, mano, entrou eu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, cadê? Cadê? Vou cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Vai, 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 aí, ó, aí, ó, aí, ó. Natal Luz, São José da Tapera. Massa. Obrigado. Tudo bom? Ô, garotos, tudo bem? Fala, caboclense! Você é meu amigo, gente boa! É o Natal Luz de São José da Tapera, pessoal! Cidade Luz do Sertão! Vamos seguindo aqui, tudo bom, garoto? Olha Gerson! Olha Gerson lá, olha lá, olha Gerson! Autoridade, né, Rafael? Rafael vai cantar a toada domingo. Vai. Tudo bom? Vamos seguindo, agora vamos para o túnel do Luz. Vamos para o túnel agora. Ô, Caio, acabou. Vamos para o túnel Luz agora, pessoal. Oh, saí do meio, hein? Olha,
E aí, tudo bem? Beleza. Vamos agora adentrar no túnel, pessoal. São José da Tapera. Milhões de luzes. São José da Tapera, cidade de luz. E essas luzes brilham no coração de cada brasileiro. Muita paz. Amor. Saúde, compreensão. Que nós possamos viver em comunhão. Tudo bem? Opa! Thank you.
cuidando a praça do Laranjeiras. Cidade Luz do Sertão, pessoal, São José da Tapera, no sertão de Alagoas. Feliz Natal para todos. Que Deus possa ricamente abençoar todos nós.